E aí, cachorreiros e cachorreiras, tudo bem com vocês? Bem, no vídeo de hoje vai ser um vídeo bem legal, vocês que adoram aí as tosas de Lulu da Pomerânia. Nós fizemos um Luluzinho bem bonitinho, fizemos uma manutenção de canil e foi bem legal aí, gravei para vocês, pra vocês acompanharem. Foi uma tosinha bem rápida, em torno aí de 18, 19 minutos de trabalho, mas o cão ficou bem bonitinho, porque o cachorro é bem bonito, aliás, tem um ruff bem destacado, que é aquela juba que tem em volta da cabeça. Aquilo é uma das características mais bonitas para a raça. E só uma informação que eu posso dar para vocês, com relação aos Lulus da Pomerânia, é que é importante que vocês entendam sobre os três tipos de carinha. Nós temos o Fox Face, o Baby Face e o Teddy Bear. A diferença do Fox Face é fácil, né? São orelhas pontiagudas, um pouco maior, e com pouco ruff, principalmente na parte de cima. O focinho é um pouco maior e mais fino. É bem o estilo raposinha mesmo. O estilo Teddy Bear já é com focinho curto, uma carinha... Teddy Bear não, perdão, o estilo Baby Face. Já é uma carinha mais curtinha, bem delicado, mas porém ainda se mantém ali com o focinho um pouco mais fino. Tem ruff e às vezes não tem, é meio a meio. E tem o Teddy Bear também, que é esse mais fofo de todos, que tem as arestas aqui do focinho um pouco mais marcada e mais fofinha. Essa, por exemplo, o Boo, né? O Boo é um exemplo, é um excelente exemplo de Teddy Bear. Muitas pessoas têm cães Fox Face e Baby Face e querem fazer, por exemplo, a tosa Boo. Tem que tomar muito cuidado, porque não vai ficar igual, porque toda a aparência do cão é diferente. É diferente a proporção de ruff para as orelhas, proporção de focinho para crânio, e isso faz toda a diferença na hora da tosa. Então, espero que vocês gostem, acompanhem aí um trimming na raça Lulu da Pomerânia. You and me are born of regularities, living all the dreams, playing all the games, and getting high on love. They can chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high on love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible. Let's escape the gray and let the colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. Cause you and me are meant to be what they don't see. Never feeling wrong cause we don't belong. And getting high in love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible.